agora à tarde a coletiva de imprensa sobre o show que Paul McCartney vai fazer em BH. Sim, o ex-Beatle finalmente vem falar o ai no dia 4 de maio no Mineirão. Os detalhes desse show você confere agora. Nos últimos 3 anos, Paul McCartney se apresentou em várias capitais brasileiras, como São Paulo, Rio de Janeiro, Recife e Porto Alegre. E Belo Horizonte, uma das cidades mais bitomaníacas do país, ficou de fora das turnês. O motivo era a falta de um espaço que comportasse um mega show como esse. Agora, com a reinauguração do Estádio Mineirão, não há mais desculpas. E por isso, hoje veio a confirmação oficial. Paul McCartney, um dos maiores músicos do mundo, vem mesmo para BH. A logística dele é uma coisa imensa, muito grande, e que nós estamos lutando realmente para trazer o Paul, como foi dito aqui, na coletiva, que nós estamos desde a primeira turnê dele no Brasil, né? O Luiz mesmo reforçou isso. Belo Horizonte sempre esteve cotada a receber o Paul. Naturalmente que o maior problema era os equipamentos, ou seja, a falta de local adequados. Com o Mineirão agora como está, realmente, para nós mineiros, é um privilégio podermos ter o Paul realmente dentro de um momento onde nós estamos nos fortalecendo para outros grandes eventos que virão, como a Copa do Mundo. O show, no dia 4 de maio, será a abertura mundial da turnê Out There, do músico britânico. Depois, ele seguirá para Goiânia no dia 6 e Fortaleza no dia 9. Agora, nós não temos informações alguma sobre repertório, sobre nada. O que a gente sabe realmente é que será a estreia mundial do novo show e que isso, e que a gente espera que seja um show bem similar ao que eles têm apresentado ao mundo inteiro, que é a maioria com 60% de música dos Beatles, né? Para esse mega show, serão vendidos 53 mil ingressos, sendo que 19 mil serão comercializados na pré-venda. Vocês receberam aqui o mapa que vai ser divulgado agora. Nós temos, na realidade, 4 setores. Nós temos as cadeiras inferiores, que seria antigamente a geral do estádio. Temos as cadeiras superiores, que eram antigamente as arquibancadas. Temos a pista prêmio e a pista comum. Nós temos 4 modalidades, categorias de ingresso. Nós não temos cadeiras na pista. A pista, tanto a prêmio como a pista comum ou a pista comum normal, são todos em pé, que é uma característica dos shows do Paul McCartney. No Brasil, principalmente no mundo inteiro que você assiste, você vê que não tem cadeiras no gramado do estádio. Então, nós temos essas 4 categorias. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me. Nós estamos, juntamente com o poder público, em busca de minimizar todas as questões, porque naturalmente que você deslocar 50 mil pessoas para Pampulha não é fácil para jogo de futebol, não é fácil para nada, nossa mobilidade urbana é muito travada. Então, nós estamos buscando estudar assim, o menor impacto possível para as pessoas. O que a gente espera é isso, que nós tenhamos uma boa organização, que o público receba um super show inesquecível para todo mundo. Lembrando que Paul McCartney faz show em BH no dia 4 de maio, no Mineirão. Os ingressos custam R$ 600 pista premium, R$ 300 pista, R$ 340 cadeira inferior, R$ 160 cadeira superior. Estudantes e maiores de 60 anos pagam meia. A pré-venda para quem tem cartão Ourocard do Banco do Brasil e fãs cadastrados no site internacional de Paul McCartney será realizada no dia 28 de março, a partir de 10 da manhã, no site ingresso.com. A venda geral dos ingressos tem início no dia 1º de abril, à meia-noite de domingo para segunda, também no ingresso.com. Haverá ainda venda de ingressos nas bilheterias do Mineirão a partir das 10 da manhã de segunda-feira, dia 1º de abril. Mais informações no site playmusic.com.br.